E começaram os preparativos para mais uma edição da Feira Casa Pronta de Criciúma. Vamos falar sobre ela. O Júlio César foi até o pavilhão de exposições e agora nos traz mais informações. Chegando mais uma edição da Feira Casa Pronta, apesar de o evento começar só dia 19, já tem muita gente trabalhando. Não é mesmo, Jaqueline Bax? Muito obrigado por nos atender. Como é que está essa correria para iniciar mais uma feira? Olá, tudo bom? A feira a gente começou a montá-la já faz alguns dias, né? A gente leva quase 10 dias para montar a Feira Casa Pronta para poder abrir no dia 19. Muitas casas vão estar construídas, muitos ambientes prontos, né? Você vai entrar em loft pronto, como se estivesse dentro de um apartamento. Vai ter vários lançamentos imobiliários. Você vai encontrar vários fornecedores da construção civil e decoração aqui dentro do Centro de Eventos José e Jair Conte. Então, mais de 2.000 pessoas vão passar aqui durante esses dias de montagem. Centenas de empresas são contratadas para estar aqui para montar as estruturas das 200 empresas que vão estar expondo a partir do dia 19. Qual é a expectativa? Quantos expositores? Temos algumas novidades para esse ano? As novidades sempre são, esse ano principalmente, em cima da parte de sustentabilidade na construção civil. Então nós vamos ter vários tipos de imóveis sendo montados aqui, casas montadas, mostrando para o consumidor como ele pode construir de uma forma mais sustentável, que depois ele vá ter uma economia na energia, no consumo de água, na própria luminosidade interna dos ambientes. Então a parte da sustentabilidade na obra está muito em ênfase aqui na Casa Pronta esse ano. Agora é um bom local para o pessoal fazer bons negócios, né? Falou em setor imobiliário, falou em setor de imóvel também. O pessoal pode esperar que, quem sabe, vai sair uma boa negociação para a família que vem para cá. Ah, com certeza. Ainda mais que você está dentro de um centro de eventos, que você tem uma gastronomia para te atender, sanitários, estacionamentos, é uma área coberta, então faça chuva, faça sol, você está num ambiente adequado para poder conhecer vários fornecedores, negociar com todos eles e sair daqui com o melhor produto para a sua casa. Tá certo, Jaque, muito obrigado. Está aí então o pavilhão aqui sendo organizado, preparado, porque vem aí mais uma edição da Feira Casa Pronta. E essa feira realmente enche os olhos. É uma feira que traz muita novidade. A ND está mais uma vez presente nesta feira, a partir da próxima quarta-feira da semana que vem. Então tem muitas atrações aí no pavilhão de exposições José e Jair Conte.